Boa noite a todos. Boa noite. Que a paz do Mestre Jesus, que o amor infinito do Pai, nos abrace neste momento. A todos nós que estamos aqui presencialmente, também a todos que estão em seus lares, que possam sentir essa paz e esse amor que vem do alto nos abraçar. É uma alegria estarmos aqui juntos nessa noite, uma sexta-feira, que esperamos com muita ansiedade, porque é um momento de reencontro de almas afins. Nesta noite nós vamos falar do capítulo 25 do Evangelho segundo o Espiritismo. O Evangelho, ele é composto de muitos capítulos, todos eles vêm de algum versículo, né, dos evangelistas. Esse em especial, o capítulo 25, todos eles são, porque Kardec era muito didático, né? Então todos os capítulos vêm então com o versículo. Normalmente muitos deles têm em todos os evangelistas, mas hoje especialmente a gente vai fazer a primeira parte, que é de Mateus. E Kardec sempre faz alguns comentários na primeira parte e depois na segunda parte vem os comentários dos espíritos, né? Quando Allan Kardec começou a codificar e começou o primeiro, que era o Livro dos Espíritos, depois o Livro dos Médiuns e o Evangelho, ele recebeu mais de 1.000 informações dos espíritos de lugares diferentes. Ele leu tudo e acabou selecionando 10% disso, que ele foi inserindo nos capítulos do Evangelho. A gente é bom lembrar também que o Evangelho só tem a parte moral do Cristo, não tem a parte histórica, seus milagres e coisas assim. Então é nisso que o Espiritismo está buscando, através do Evangelho segundo o Espiritismo, ajudar a nos lapidar, ajudar a melhorar as nossas condições morais, para que a Terra vá aos poucos se transmutando, né? E que nós possamos, ao lapidar o nosso espírito e com este aprendizado, termos uma moral mais elevada e assim a Terra vai realmente ser um lugar de paz e de amor entre todos. Então, esse em particular não tem a explicação dos espíritos. Por quê? Porque na primeira edição do Evangelho segundo o Espiritismo, esse capítulo 25, ele estava no final, ele estava depois das preces. Existiam os capítulos originais e depois tínhamos as preces, e esse ficou como considerações gerais, só com as explicações de Allan Kardec. Só na terceira edição do Evangelho segundo o Espiritismo, essas considerações de alguns versículos, né, vieram para dentro do corpo do Evangelho. Por isso, ela só tem os comentários de Allan Kardec, que foram estendidos depois da terceira edição. Então, nesta noite, nós vamos ter este: buscai e achareis. Muito interessante que ele, como didático que é, ele conseguiu já colocar de pronto uma outra colocação, que é a ajuda de que o céu te ajudará. Esse capítulo tem três partes específicas, que é ajuda de que o céu te ajudará, olhai as aves do céu e não vos canseis pelo ouro. Apesar de ser um capítulo bem pequeno, ainda assim, hoje nós só vamos ver do item 1 ao item 5, que englobam essa parte, ajuda-te que o céu te ajudará. E lá nós temos então o versículo de Mateus, capítulo 7, versículos de 7 a 11, que diz assim: pedi e se vos dará, buscai e achareis, batei à porta e se vos abrirá. Porquanto quem pede recebe, quem procura acha, e aquele que bate à porta abrir-se-á. Qual o homem dentre vós que dá uma pedra ao filho que lhe pede pão? Ou se pedir um peixe, dá-lhe a uma serpente? Ora, se, sendo maus como sois, sabeis dar boas coisas aos vossos filhos, não é lógico que,
com mais forte razão vosso Pai que está nos céus dê os bens verdadeiros aos que lhe os pedirem. Isso está em Mateus, como a gente falou. Então, de pronto, nós temos aqui três imperativos. E ele disse já no primeiro, segundo item, que segundo o modo de ver terreno, a máxima buscai e achareis é muito semelhante a esta. Ajuda-te que o céu te ajudará, por isso ele colocou elas próximas. E ele começa dizendo então, buscai e achareis é semelhante a esta outra. Ajuda-te que o céu te ajudará. É o princípio da lei do trabalho e, por conseguinte, da lei do progresso, porque o progresso é produto do trabalho, desde que é este que põe em ação as forças da inteligência. De pronto, ele já dá o tom dessa máxima, porque ele já elenca as leis naturais. A lei do trabalho, se não me falha a memória, está no capítulo 3º da terceira parte do Livro dos Espíritos, né? E a lei do progresso é o capítulo 8, a lei 7ª. E elas estão linkadas no sentido de que, ao usarmos a nossa inteligência, nós vamos trabalhando, vamos aprimorando e vamos melhorando as condições da Terra e erigindo um progresso que, em princípio, é material, que depois passa a ser intelectual. E ao final teremos então completamente a evolução e a melhoria moral do planeta terrestre. Na infância, diz Kardec, nas suas considerações, na infância da humanidade, o homem só aplica sua inteligência na procura de alimentos, dos meios de se preservar das intempéries e de se defender dos inimigos. Isso éramos nós. Lá enquanto vivíamos nas cavernas, né? E que tentávamos nos proteger, e que tentávamos nos agrupar para que pudéssemos sobreviver um pouco, mas ainda assim a vida era restrita, né? Os anos não se passavam muito e com o tempo que eles começaram então a conseguir ter uma sobrevida melhor por se ajudarem mutuamente. Mas Deus lhe deu a mais do que o animal, o desejo constante de melhorar. Isso é sempre está sempre conosco, o desejo de melhorar, melhorar nossas condições de vida, melhorar nosso aprendizado, ajudar o nosso próximo. Quando nós nos melhoramos, nós também temos mais condições de ajudar. Vale a pena lembrar que a evolução intelectual vem ainda antes da moral, porque através do conhecimento intelectual nós conseguimos discernir o que é bom, o que é ruim, o que é certo, o que é errado, o que serve para mim e também serve para os outros, né? Através do desenvolvimento intelectual, nós vamos desenvolvendo as ciências e vamos desenvolvendo a civilização da Terra como um todo. Mas se Deus lhe deu a mais que o animal, o desejo constante de melhorar, ou seja, essa aspiração do melhor, que o impele à pesquisa dos meios de melhorar sua situação, levando-os a descobertas, às invenções, ao aperfeiçoamento da ciência, pois é a ciência que lhe proporciona o que lhe falta. Graças às suas pesquisas, sua inteligência se desenvolve. Então, é através do estudo, das pesquisas e do esforço que nós estamos evoluindo. Que o espírito também, que a moral se depura. As necessidades do corpo sucedem às necessidades do espírito. Então, lá no princípio, nós tínhamos necessidades que eram de sobrevivência, que eram basicamente do corpo. Conforme nós vamos evoluindo, a gente vai começando a depurar a nossa moral e as necessidades são de melhorar as condições espirituais. Então, as necessidades do corpo vão se sucedendo às necessidades do espírito após o alimento material, que é o que mantém o organismo, né? Ele necessita do alimento espiritual e é assim que o homem passa da selvageria à civilização. Mas o progresso que cada homem realiza individualmente durante a vida terrena é uma coisa insignificante. E num grande número de vezes, até mesmo imperceptível. Talvez porque
através do nosso livre-arbítrio, nós temos a opção. Nós podemos caminhar para frente, progredir, aprender mais, mas muitas vezes optamos em encarnações passadas, não nessa, porque agora nós estamos aqui, isso já é um sinal de que nós estamos dando passos largos na evolução intelectual, mas talvez em algumas encarnações anteriores nós tenhamos ficado na inércia. Nem regredimos, mas também não demos, a gente não deu passos concisos, fortes, nessa busca, né, da melhora da nossa condição geral, intelectual e moral. Como então a humanidade poderia progredir sem a pré-existência e a reexistência da alma? E aqui ele está falando da reencarnação. Se as almas deixassem a Terra todos os dias para não mais voltar, a humanidade se renovaria sem cessar com entidades primitivas, que teriam tudo a fazer e tudo a aprender desde o princípio. Não haveria razão, portanto, para que o homem de hoje fosse mais adiantado do que os primeiros tempos do mundo, pois que cada nascimento o trabalho intelectual teria de recomeçar. Talvez por isso, Platão, discípulo de Sócrates, disse que aprender era relembrar. Então, todas essas informações intelectuais estão lá no nosso subconsciente. Vem conosco e conforme a gente vai aprendendo, a gente vai relembrando tudo aquilo que aprendemos nas outras encarnações. Vamos guardando essas informações nos nossos arquivos e isso vai nos lapidando de uma forma gradativa e para sempre, né? Isso é a única coisa que ninguém pode esquecer, que a nossa meta é a perfeição e que todos nós vamos chegar lá. Não haveria razão, portanto, para que o homem de hoje fosse mais adiantado do que o dos primeiros tempos do mundo, pois que para cada nascimento o trabalho intelectual teria de recomeçar. A alma voltando, ao contrário, com o seu progresso já realizado, algum progresso, e adquirindo de cada vez alguma experiência a mais, vai assim passando gradualmente da barbárie à civilização material e dessa à civilização moral. Ele fala para a gente ver aqui depois, lá no capítulo 4 do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala exatamente sobre a reencarnação. Se Deus tivesse liberado o homem do trabalho físico, seus membros seriam atrofiados. Porque tudo que a gente não usa vai atrofiando de uma certa forma, né? Se nos livrasse do trabalho intelectual, o nosso espírito permaneceria na infância, nas condições instintivas do animal. Eis porque ele fez do trabalho, ele Deus, uma necessidade e lhe disse: busca e acharás, trabalha e produzirás, e desta maneira serás filho de tuas obras. Terás o mérito da realização e serás recompensado segundo o que tiveres feito. Só essa parte aqui do Evangelho já poderia trazer semanas de meditação a respeito. Porque ele fala que nós somos filhos de nossas próprias obras. Tudo que fizermos, tudo de bom que fizermos, esse aprendizado não nos deixará. E vamos agregando cada vez mais aprendizado. Então, que bom que é perceber que está nas nossas mãos essa evolução, este aprimoramento, este trabalho de nos lapidar com os conhecimentos que temos. Então, lá no versículo nós temos três imperativos, lembra? Pedir, que é o quê? É o desejo. Buscai, a seleção do caminho. E batei, é o esforço. Eles estão linkados assim como uma forma mais didática, porque na verdade a gente sabe, se a gente for lá no livro de Emmanuel, Pensamento e Vida, ele descreve o desejo e a vontade. O desejo é instintivo, né? Ele sempre está no nosso íntimo. O desejo de melhorar, de estudar,
de conquistar coisas, de viajar. Então, esses desejos nós temos constantemente. A vontade, ela regulariza esse desejo, ela dá uma ordem nesse desejo, ela é o botão propulsor desse desejo, mas baseado e fundado na lei, nas leis de Deus. Então, a vontade é aquele leme, é a vela do nosso barco que nos leva ao porto seguro. Ao porto seguro do conhecimento, ao porto seguro da melhoria individual. Nós temos sempre que lembrar que nós temos, todos nós, Deus não nos teria permitido a reencarnação sem que pudéssemos nos aprimorar. Então, é bom que saibamos, todos nós temos compromissos individuais. E todos nós temos compromissos em grupo, coisas que temos que realizar. Então, quando a gente fala do desejo, a gente fala dessa mola propulsora. Mas é importante que a gente saiba selecionar o desejo, saber o que nos convém e o que não nos convém. E quando não nos convém, com certeza não convém ao nosso próximo também. Se não é bom para a gente, também não é bom para o nosso próximo. E o esforço é o quê? É bater. Batei na porta, né? Porque ali fala muito bem. Isso nos leva a também, no Pão Nosso, o capítulo 109. Lá também temos três imperativos. Me permitam, eu vou ler. E Emmanuel fala assim: três imperativos. E eu vos digo a vós: pedi e dar-se-vos-á. Buscai e achareis. Batei e abrir-se-vos-á. Jesus. Lucas, como eu falei, os evangelistas estão os quatro neste capítulo. É, Lucas, capítulo 11, versículo 9. Pedi, buscai e batei. E Emmanuel fala assim: esses três imperativos da recomendação de Jesus não foram enunciados sem um sentido especial. No emaranhado de lutas e débitos da experiência terrestre, é imprescindível que o homem aprenda a pedir caminhos de libertação da antiga cadeia de convenções sufocantes, preconceitos estéreis, dedicações vazias e hábitos cristalizados. É necessário desejar com força e decisão a saída do escuro cipoal em que a maioria das criaturas perdeu a visão dos interesses eternos. Logo após, é imprescindível buscar, que é a seleção desse desejo. A procura constitui-se de esforço seletivo. O campo jaz repleto de solicitações inferiores, que é aquilo que nos atrai, que brilha, né? Que às vezes a gente pensa que é o atalho. Mas algumas vezes elas recamadas, elas, essas estradas são recamadas de sugestões brilhantes. É indispensável localizar a ação digna e santificadora. Muitos perseguem miragens perigosas, à maneira de mariposas que se aproximam pela claridade de um incêndio. Chegam de longe, acercam-se das chamas e consomem a bênção do corpo. É imperativo aprender a buscar o bem legítimo. Estabelecido o roteiro edificante, é chegado o momento de bater a porta da edificação. Sem o martelo do esforço metódico e sem o buril de boa vontade, é muito difícil transformar os recursos da vida carnal em obras luminosas de arte divina, como vistas à felicidade espiritual e ao amor eterno. Não bastará, portanto, rogar sem rumo, procurar sem exame e agir sem objetivo elevado. Peçamos ao Senhor nossa libertação da animalidade primitivista. Busquemos a espiritualidade sublime. Pedi, buscai, batei. Essa trilogia de Jesus reveste-se de especial significação para os aprendizes do Evangelho em todos os tempos. Nós estamos aqui buscando o aprendizado do Evangelho. É, quando a gente lê ali, buscai e achareis, a gente pensa assim: bom, então é só eu pedir a Deus, rezar, certo? E isso vai chegar até mim. Não é tão simples assim, porque para tudo que a gente quiser realizar na vida, a gente precisa do esforço, absolutamente tudo.
No nosso lar, no final do capítulo 7, Lísias fala também de três imperativos, que muito se assemelham a esses imperativos desse versículo. Ele fala que é preciso desejar muito uma coisa, saber desejar, ou seja, a busca, o que é bom e o que não é, selecionar esse desejo que seja conveniente e bom para o meu crescimento e o do próximo, e aí então obter o merecimento batendo na porta. Então, sempre para tudo que a gente vai fazer, existe um esforço. A Terra é realmente um lugar que nos faz trabalhar, né? Jesus dizia, meu Pai ainda trabalha, e eu também. Se Deus ainda trabalha, e Cristo também, que está nós outros, quanto mais precisamos trabalhar todos os dias, não é? Então, a porta. A porta aqui significa muitas coisas. Ela pode significar a transição de um momento da nossa vida para o outro, né? Quando cruzamos uma porta, cruzamos de ambiente. Olha que energia boa quando a gente adentra da calçada por essa porta abençoada que nos recebe. E a gente ouve a Débora cantando, o Lavoisier tocando. Só isso, só a vinda até aqui, a entrada por essa porta, a mudança de ambiente e de sintonia já nos traz um bem indescritível. Afora todos os outros trabalhos que são ministrados na casa nesta mesma noite. Então a porta nos remonta à transição, à mudança de ambiente, à mudança de perspectiva. Jesus em muitas passagens fala da porta. Em João capítulo 10 ele fala, né? Eu sou a porta das ovelhas. E quem passar por mim, chegará ao Pai, chegará aos céus. Ainda em Apocalipse, ele fala lá no capítulo 3, no versículo 20. Eis que bato a sua porta. Quem me ouvir e abrir a porta, entrarei e cearei com ele. Imagina a alegria da sensação de ouvir Cristo bater e chamar a nossa porta. E ele nos chama todos os dias. Através do Evangelho, através de amigos bondosos que vêm nos abraçar todos os dias. Cristo bate na nossa porta todos os dias de muitas formas diferentes. É que às vezes nós estamos tão envoltos nessa vida agitada, corrida, sem tempo, tanto aqui na América quanto as pessoas que estão no Brasil também passam por isso, que esse chamado do Cristo passa desapercebido no nosso dia e perdemos grandes oportunidades de estar com o Pai, com Cristo e, consequentemente, com o Pai. Então, a porta é esse lugar onde podemos adentrar dependendo das decisões que fizermos. Então, nós temos o desejo, temos que selecionar esse desejo através da busca e bater. Bater aonde nos convém, aonde o nosso destino vai ser iluminado. Mas, para toda porta, precisamos do quê para entrar numa porta? A chave, certo? O que é a chave? Aqui nós consideramos, e o Evangelho também, que a chave é aquilo que nós temos que fazer. Então, aqui nós temos várias chaves. Suponhamos que nós tenhamos que queremos, nessa encarnação ou nas próximas, não sei, cada um sabe de si, mas aprender a cantar como a Débora, por exemplo. Sabe que todo mundo que quer aprender a cantar ou a tocar um instrumento, como o Edson, como o Lavoisier, dedica horas, dias, noites, estudando, aprendendo, afinando, cuidando do seu corpo, cuidando das suas cordas vocais, sintonizando naquilo que ele quer passar para os outros. Um bom músico estuda, abre mão de muitas coisas para transmitir essa sensibilidade, essa beleza para que nós possamos usufruir. A gente está nas Olimpíadas. Quando a gente olha uma ginasta pulando, a gente pensa, meu Deus, todos os músculos são sincronizados e fazem sentido. A gente tem ideia do que uma ginasta exercita diariamente, do quanto ela abre mão de uma vida jovem, né?
de passeios, de alimentação, porque eles têm uma alimentação extremamente rigorosa, eles passam por exercícios diários. Não pode ser bom, tem que ser perfeito. Então, todos nós que queremos desenvolver, a gente quer estudar, a gente quer ir para uma universidade, fazer um curso que melhore a nossa vida. Tudo que a gente quer fazer nessa encarnação vai necessitar de uma chave. E a chave é o esforço. Olha, se a gente quiser, por exemplo, esforço nas coisas materiais. Nada que a cantina tenha me pedido para falar sobre isso, mas imagina que você queira comer uma coxinha. Ou uma empada, desculpa, gente. Cantina agradece. A cantina agradece. Imagina que você queira comer uma empadinha ou uma coxinha aqui lá na cantina. A gente vai precisar de quê? De recursos, certo? A gente vai precisar de recursos para comprar. Para que nós tenhamos recursos para comprar, a gente precisa trabalhar. A não ser que alguém pague a coxinha para a gente, mas aí esse outro trabalhou. Então o esforço vem. Se não for seu, é de alguém que te deu. Digamos que a gente queira comprar uma casa ou trocar uma casa. Bens materiais que nos trazem aconchego, segurança. A gente precisa de recursos. A gente precisa economizar, trabalhar muito, pensar onde a gente quer morar, se lá vai ter boas escolas para os nossos filhos. Isso tudo exige esforço da nossa parte, certo? Aí a gente quer viajar. A gente quer ir para um lugar. Depois que passar a pandemia, todos nós vamos ficar com cartão verde para viajar. E a gente quer viajar. A gente também vai precisar de recursos para viajar, para fazer um curso, né? Para ajudar alguém que a gente ama, a ir para a faculdade, por exemplo. Para tudo que a gente quer conquistar nessa área do material, ou troca, ou compra, a gente vai precisar de recursos. Para aprender a cantar, a tocar, a desenvolver alguma habilidade, nós vamos precisar de recursos do corpo, do intelecto. E também exige um esforço. Claro que a gente está falando desse esforço e da chave, e é aqui que o versículo encaixa com a gente, que ele fala: ajuda-te, que o céu te ajudará. Então nós temos que o quê? Nos esforçarmos todos os dias, ter o nosso desejo na nossa mente, selecionar desse desejo o que é bom para a gente, para nossa melhoria, e impor esforços que são as chaves que vão abrir as portas que vão nos levar aonde queremos entrar. Todos são escolhas na nossa vida. Então, é bom que saibamos que nós temos esse capítulo é assim: a espiritualidade faz a sua parte e nós fazemos a nossa. A gente pode pensar assim: não, eu vou fazer isso, mas se Deus não me ajudar, eu não vou conseguir. Vou contar para vocês que eu sei que vocês não vão dividir isso com ninguém. Quando eu era pequena, eu morava numa cidade minúscula, que não nevou, por acaso, nesses últimos dias, que é Taquari. E eu era católica e eu ia na igreja de Santo Antônio. Eu ia toda terça-feira na igreja de Santo Antônio e eu comia o pãozinho de Santo Antônio, que era delicioso. Eu acho que até sinto o cheirinho dele no meu nariz. Eu ia com as minhas amigas, às vezes eu ia com a minha mãe. Mas, gente, mas eu rezava tanto. Eu rezava, eu pedia para Santo Antônio para eu ir bem nas provas, só que eu esquecia de estudar. Eu pedia muito, Santo Antônio, eu comia aquele pãozinho assim, bem devagarinho, para saborear cada, sabe, fibra daquele pãozinho gostoso. E eu pensava: Santo Antônio, me ajuda, por favor. Eu sou uma menina tão boazinha, né? Aí eu ia lá, cinco na prova. Até que eu falei: acho que rezar só não vai dar. Eu vou ter que me esforçar. Né? Porque a gente criança tem essa santa ilusão de que Deus poderia passar a mão. Só que Deus, a espiritualidade, nunca vai nos poupar do trabalho, que é lei natural. Então, o trabalho vai fazer parte da nossa vida desde o dia 1, que a gente tem que chorar na hora do nascimento e abre o pulmão, até o último dia da nossa encarnação, da nossa existência, porque a gente sabe que a vida nunca se finda, porque a vida é do espírito, certo? Então, esse trabalho, ele é constante na nossa vida. Então, a gente vai fazer a nossa parte, nós vamos imprimir os nossos esforços, e a espiritualidade amiga, Deus, Jesus, com seus ensinamentos, vai nos ajudar. Se nós pensarmos em todo o trabalho que Kardec fez, por exemplo, eles poderiam ter achado uma outra forma de ajudar Kardec a fazer o Pentateuco que não fosse, né,
com 1.000 cartas, com pesquisas e pesquisas e noites sem dormir. Mas ele também teve que colocar o seu quinhão de esforço diário para que isso aqui hoje chegasse nas nossas mãos e esse entendimento estivesse aqui. É como Deus no Monte Sinai. Ele podia ter descido na base? Podia, mas ele falou, não, sobe aqui. Então, o céu, os nossos espíritos amigos, o nosso anjo guardião vai nos ajudar? Com certeza ele vai nos ajudar. Mas ele vai fazer a parte dele e nós vamos fazer a nossa. Existe aí uma ajuda mútua, né? E uma vez que sintonizamos com o objetivo e eles sabem o nosso objetivo, aí a gente abre a porta e segue em frente. E o aprendizado continua. Então a chave é isso. É saber e termos consciência de que ninguém vai progredir intelectualmente, moralmente ou materialmente sem colocar esforços. E que bom saber que esse esforço depende de cada um de nós. Não depende dos nossos pais, não depende do nosso cônjuge, tampouco dos nossos filhos. Isso é uma chave individual que Deus nos presenteia. Então a gente não depende de ninguém, sabe? Ah, não, mas não deu porque o fulano não me ajudou ou porque ele não quis fazer. Não importa, nós temos que ser responsáveis pela nossa parte nessa jornada. Então, essa é a última parte, ajuda-te e o céu te ajudará, está lá no item 5. Eu vou continuar lendo aqui mais uma parte que eu acho muito interessante, que eu espero que vocês também gostem. Em virtude da aplicação deste princípio, que os espíritos não vêm poupar o homem do trabalho e de pesquisar, trazendo-lhe descobertas e invenções já feitas. Por quê? Os espíritos poderiam nos ajudar a trazer invenções. Por exemplo, agora a gente está num momento de pandemia, olha quantos países, quantos laboratórios e quantas pessoas em lugares diferentes conseguiram achar uma vacina que nos ajuda e nos previne e minimiza os nossos sintomas, né? Então, isso pode ter sido inspirado por espíritos do bem? Com certeza, mas eu tenho certeza que cada cientista, cada bioquímico que lá trabalhou e se esforçou muito, durante muito tempo, e ainda estão fazendo, porque como o vírus está mudando, os laboratórios não param de trabalhar, não param de pesquisar. Então, esse esforço é contínuo. Então, diz aqui, trazendo-lhes descobertas e invenções já feitas e prontas para a utilização, de maneira a só ter que tomá-las nas mãos, sem sequer o incômodo de um pequeno esforço, nem mesmo para pensar. Se assim fosse, isso é bem importante saber, se assim fosse, o mais preguiçoso poderia enriquecer-se, e o mais ignorante tornar-se sábio, ambos sem nenhum esforço. Seria justo? E atribuindo-se o mérito do que não haviam feito, imagina, aí sim a gente poderia, porque as leis naturais são perfeitas. A injustiça existe na Terra porque nós nos equivocamos, mas a justiça de Deus é perfeita. Jamais, sem esforço, sem trabalho, sem dedicação, nós vamos conquistar aquilo que queremos. Não vai vir num pacotinho pronto embaixo da árvore de Natal. Não, os espíritos não vêm livrar o homem da lei do trabalho, mas mostrar-lhe o alvo, né, que deve atingir, e a rota que o leve a ele, dizendo, marcha e atingirás, encontrarás pedra nos teus caminhos, nos teus passos. Alguém aqui encontra pedras no caminho, nos seus passos? Todos nós encontramos pedras, né? Mas ele fala assim, ó, mantente vigilante. Afasta-as por ti mesmo. Nós te daremos a força necessária se quiseres empregá-la. Então, todos nós temos essa força, porque os espíritos nos ajudam com essa força. Mas o movimento de baixar e tirar a pedra é responsabilidade e faz parte do nosso esforço individual. E no final, nós temos já lá no item 5, quem sabe numa próxima oportunidade a gente possa fazer o estudo dos outros, né? Mas hoje a gente vai terminar aqui. E fala assim, ajuda-te e o céu te ajudará no item 5. Do ponto de vista moral, essas palavras de Jesus significam, isso é uma consideração de Kardec, pedi a luz e vos clareei. Isso foi cobrado pelo meu filho, então talvez ele tenha algum... Bom, enfim, clareei o caminho e ela vos será dada.
e de forças para resistires ao mal e a sirene. Pedi a assistência dos bons espíritos, e eles virão acompanhar-vos, e, como o anjo de Tobias, vos guiarão. Pedis bons conselhos, nas nossas orações vamos pedir bons conselhos aos espíritos, e eles não vos serão jamais recusados. Batei a nossa porta, e ela se vos abrirá. Mas pedi sinceramente, do fundo do nosso coração, com fé, com confiança e com fervor, apresentai-vos com humildade e não com arrogância, porque quem se apresenta com humildade tem consciência de que não sabe tudo ou que sabe muito pouco. Quem se apresenta com arrogância dá a impressão de que sabe tudo, e a gente sabe que isso é um processo muito longo de aprendizado. Então, que a gente se apresente sempre com simplicidade quando a gente pede. Porque sem o que sereis abandonados a vossas próprias forças, e as quedas que derdes serão castigo do vosso orgulho. Tal o sentido das palavras: buscai, achareis, batei e abrir-se-vos-á. Que tenhamos coragem todos os dias, discernimento, para selecionar os nossos desejos, ir em busca do nosso caminho, continuar na marcha sempre para frente, com a ajuda do plano espiritual, do nosso Mestre Jesus e do Pai, que é toda bondade, toda misericórdia e jamais nos desampara. Muitíssimo obrigada pelo carinho e pela atenção de todos, e até a próxima oportunidade de estudo. Que assim seja.